aqui é a malta do Aço, dia 2 do Lagoa Motor Show. Já vou aqui com o Gil, os dois com umas grandes bogas. Porquê? Acordámos já às 5 de ontem para vir para baixo, tivemos ali até às tantas, deitámos largas horas, tipo 2 e tal, e hoje às 6:30 já estávamos a pé. Para quê? Vamos ali ao Batista Pneus, é uma casa nova. Eu agora conduzi com uma mão, meto mudança aqui. É a profissional. Vocês chegam no meu Instagram, viram que eu fiz uma parceria aqui com uma casa de pneus do Algarve, Batista Pneus, e vou lá ter com eles para fazer o quê? Vamos montar aqui 4 rodados novos aqui na nossa raivosa. É por isto não patinar. Pois, porque esta carrinha, digamos, pronto, a gente descobriu, está a recuperá-la, e uma das falhas que ela tem é efetivamente os pneus. Isto com esta potência e com este tempo, por acaso hoje até estamos a ser abençoados com uma chuvinha matinal, isto solta os cães e vira só o dono, não é? Portanto, vocês fiquem por aí, vamos conhecer a Batista Pneus, é uma empresa nova aqui para o Algarve, e vamos conhecê-la, vamos ver o que é que eles fazem. Eles têm serviço 24 horas, pá, têm condições, condições à maneira, mas já vamos falar melhor com eles. Agora o quê? Para a esquerda, a direita? Esquerda, direita. Vá, vamos lá embora, vamos ter com o homem, ele já vai mostrar melhor a casa, mostrar o que é que faz, e depois seguimos para o dia 2 do Lagoa Motor Show, e depois rapapapapá, mais aço com fartura. Bem, então já chegámos aqui, estamos aqui com o verdadeiro Batista. Eu não falei com este homem, eu falei com o filho, não foi? Certo. Que está em Inglaterra a comandar tudo. Certo. Vem cá, ele os pneus, vem cá, os pneus, a linha, ele é que trata tudo de lá longe, e ainda mais. Só a mão de obra. Epá, a gente coloca pneus novos, usados. Há quanto tempo? Há cerca de 20 dias, começamos no dia, faz o mês, dia 16 de agosto. Pá, temos tido... É hoje o mês? Hoje faz o mês. Ai, é grande parabéns aqui ao temos tido um grande feedback dos clientes. Mas era uma atividade já antiga, ou o que é que lhe deu? Ah, hoje vou começar a fazer pneus. Sim, não, eu já trabalho nisto há muitos anos. O que é que a gente pode dizer à malta que você... Ó, Gil, sai daí, tu queres sempre aparecer, sai daí. Ora, temos aqui uma máquina... Vocês fazem o que aqui? Que é uma máquina round flat, ou seja, para os pneus de grandes dimensões e mais rígidos, está apetechada dos melhores equipamentos. Temos logo a seguir a máquina para calibrar, não é? De equilibrar, sim. Também é o topo de gama. Aqui é a zonazinha do elevador. E o seu filho estava a dizer que vocês não só fazem pneus. Travões. Sim, certo. Suspensões. Colocamos pastilhas, discos. Ok. Suspensões, molas rebaixadas. É lá. O que quiserem, venham cá, façam uma consulta. A localização propriamente dita é onde? Rua, para a malta que está a ver o vídeo. Urbanização. Epá, agora deixaste-me assim. A urbanização António Joaquim Duarte fica no Parchal. Epá, há 3 minutos de Portimão e 6 minutos de Lagoa. Também tem uma coisa bastante porreira que pode safar aqui a malta que às vezes anda aí a acelerar à noite, que é serviço. 24 horas. Se a malta estiver ali ao pé do estádio e essas coisas a fazer um burnout e arrebentar um pneuzinho. Nunca fiquem arriscados. Nunca ligou aqui ao Batista, que o homem vai lá. Liguem que vem cá e a gente resolve. Apontem já o contacto do homem, o link vai estar na descrição, o Instagram. Vocês nunca vão saber quando é que lhes vai fazer falta. É verdade. Nunca vão saber. Agora, Sr. Batista, o que é que vamos montar aqui na minha raivosa? Já estou a ouvir aqui uns escarrados. Na raivosa, vamos montar uns semi-slits da marca Nankan, que é a linha branca da Yokohama, sem fazer muita publicidade, porque não me pagam por isso. Exatamente, nem a mim. Mas, epá, é muito bom, está a muito bom preço. Venham cá, façam uma consulta e arranjem uns semi-slits bons, ou uns slits, mesmo se quiserem, mesmo para andar. Pois, a malta que não pensa que é só pneus normais, dia a dia. Também temos aqui coisinhas destas e melhores. Precisamente. E melhores. Atenção que isto, a gente vai meter este pneu, um pneu intermédio, com uma puxadazinha para desprotegir. Então, Sr. Batista, temos pneus montados? A pressão verificada. Digital, pormenor. É para ser mais certo. E agora vamos aplicar os sensores para verificar o alinhamento. Bem, Sr. Batista, está feito, meu amigo? É verdade. Então, resumo aqui em 10 segundos o que é que a gente fez aqui com alta qualidade. Viemos montar 4 pneuzinhos em conjunto. Os NR2R? Precisamente, NR2R da Nankang. Semi-slicks, ao qual foram limpas as jantes por dentro, posto válvulas novas, montados e equilibrados. Equilibrados ali ao zero. À grama. Ao zero. E a direção alinhada. Pronto, agora a malta. Você estava a dizer que o volante estava um bocadinho torto. Sim, estava o volante um bocadinho torto para a direita, foi rápido. Não diga isso, pá, estava mal da carrinha. Estava torto, estava. É um bocadinho 10 para as duas. É precisamente. Foi tudo retificado, ficou, como se diz, em pé. Há patrão. A malta do canal agora, então, o que é que tem a ganhar? Na compra de qualquer pneu, na
não paga nem montagem nem equilibragem. Okay. É oferecido. Na compra de 4 pneus o alinhamento também é oferecido. Aí pá, venham cá, apareçam, façam consultas. Portanto, agora, malta aqui do Algarve, pneus, só um sítio, é aqui, acabou. Agora não há mais nada. Cabos prontos. Obrigadão. E 24 horas. E 24 horas. Motos, as motas também podem aparecer. Tem pneus de moto, também faço reparações, pneus novos. Não, e olha, Brasil. Pois. Bernaldo aqui à porta. Obrigadão mais uma vez aqui. Sigam aqui, vai estar tudo na descrição. Contactos, moradas. Vai, volta. Grande abraço. E um grande gajo. Bem, já que estamos no Lagoa Motor Show dia 2, está aqui um rapaz que não podia estar aqui. Sabem porquê? Porque ele está de origem. Isto é só carros modificados. Mete aqui um gajo com um canal, está de origem, não sei porquê. Rubico, estás bem? Tudo falsificado. É só marca de publicidade enganosa. Fica o homem, olha. Mais mal do que tu. É o chamamento de Deus. É o chamamento de Deus. Bem, vem começar aqui o dia 2 do Lagoa Motor Show. Se a gente conseguir filmar. Aproveitou que chegou aqui outro youtuber, está aqui, e ele vai ser prova viva. Já foi embora. Que estamos a trabalhar para o Didi. É sim, estes gajos vêm aqui novos, começam logo empregados. Começou o YouTube há 3 semanas. Já é grande, já é tipo, ah, faz para mim. Já estou, olha, estou aí a chegar, vou metendo o meu estendal. Exatamente. Vocês que são desumildes. Desumildes. Olha para isto. Didi! E mete a trabalhar o Giló que anda para abrir um canal há 4 anos. Que ainda não conseguiu. Que comissão, é? Mete aqui a malta a trabalhar para o dinheiro. Mal sabem estes putos o que é trabalhar o mês inteiro para fazer 22€ da AdSense.
dia do Lagoa Motor Show, segundo dia sempre a bombar. E olha, atentos aos próximos vídeos. Hoje ficamos por aqui com o TT no banco. Vai, malta! Yeah!